O X-Bet é a mais nova parceira do canal. Confira o cupom exclusivo no primeiro comentário fixado.
Se você gostou deste vídeo, confere estes outros também para ajudar no engajamento. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Aproveite o nosso cupom exclusivo da 1xBet Classic of 10 no primeiro link da descrição. Até a próxima! Jack it up.